isso? Não, mãe, quebrou não, mãe. Não, mãe, quebrou não. Eu vou limpar, mãe. Não, quebrou não, mãe. Ela não tá ouvindo nada, ela tá ouvindo isso. Tá fazendo o quê? O novo álbum da Taylor Swift. Posso ouvir? O que é isso aqui? Mas depois tira os seus e o que sobra.
Meu nariz! Let's go! We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust.